bau? Oferece lá, quer? Faz, quer? Dá um pedacinho lá. Dá um pedacinho pro pai. Ah, dá. Quer? Bom, né? Bom? Bom, fala bom. Fala bom. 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 Bom? É. Olha lá, oferece lá pra vovó. Vovô, fala. Quer vovó, vovô? Quer? Bom? Bom? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.